Perante a lei, todos os cidadãos são iguais. Na prática, é bem mais complicado que isso. Não deveria ser. Round 1. Fight! Conheceu meu pai antes do tempo ruir? Se tivesse progredido, morreríamos juntos. Sério? Round 1. Fight! Elegância te faz falta. Round 2.
Fight. Sem esforço, sem recompensa. Final round. Fight! Shao Kahn quer ver você morta. Não vai ser você que vai conseguir. Sempre me depreciando, Kitana. Round 1. Fight. Round 2. Fight! Kitana wins. Você está me custando ouro. Lamento pelos seus bolsos vazios, Collector. Você lamentará a dor que eu te causarei.
Round one. Fight! Mas em mim dá pra confiar. Me dê um único motivo, Cabal. É,
Não consigo não, você me pegou. Round 1, fight! Executar. Round 2. Fight! Patricinha demora pra caralho se arrumando. Por que a pressa, Keino? Eu não matei nada o dia todo. Round 1. Fight! Eu estava esperando você. Round 1. Fight! Ah!
Come on.